alimentação passou por muitas fases ao longo da história da humanidade. Os homens pré-históricos eram herbívoros, até a descoberta dos instrumentos que possibilitaram a caça e a pesca. Com a descoberta do fogo, outra grande mudança aconteceu: o cozimento dos alimentos. Na Idade Média, o pão e a sopa eram considerados alimentos sagrados e restauradores. Mas ainda havia um longo caminho até chegar ao que conhecemos hoje. A exploração de sabores, criação de técnicas e a harmonização dos alimentos aconteceu aos poucos. A gente tem registros desde a antiguidade da venda e do consumo de alimentos na rua. Na Bíblia tem registros, na Grécia, em Roma, na China. Naquele momento, a comida estava muito associada às feiras, onde se vendiam produtos alimentícios e também alimentos prontos para ser consumidos. Era uma comida muito simples, muito rudimentar, basicamente para matar a fome mesmo, para alimentar o estômago mesmo. A França deu o pontapé inicial com a criação do primeiro restaurante do mundo, em 1765. Mas num tempo ainda mais remoto, antes mesmo de o Brasil ser descoberto, os franceses publicaram o primeiro livro de receitas. O ano era 1486. Não é por acaso que vem da França o termo bon vivant. A pessoa que sabe aproveitar bem os prazeres da vida. Afinal, comer bem é um prazer e tanto. O cliente não só quer mais só sabor, como aroma, mas ele também gosta de ver o prato todo bem desenhado. Então tem uma riqueza realmente de formas, de cores, texturas. Então ficou, eu não diria mais difícil, mas ficou até melhor para o chefe ver o seu trabalho reconhecido à mesa. O cliente era muito menos exigente porque a gente não oferecia um produto de qualidade tão superior, né? Então, ele não exigia tanto. Agora ele exige porque a gente tem profissionais melhores. Durante muitos anos, as grandes descobertas culinárias aconteciam nas cozinhas dos castelos e casas da nobreza, especialmente na Europa. Com a mecanização dos processos de produção, iniciada no século XVIII, a culinária também ganhou novos instrumentos e novas técnicas. Vários restaurantes foram abertos. Os cardápios ganharam identidade de acordo com a cultura, a geografia e o clima de cada país. Mas o grande passo para a popularização dos restaurantes foi mesmo a entrada da mulher no mercado de trabalho. Nós vamos ter um marco muito significativo a partir da Segunda Guerra Mundial nos Estados Unidos, quando milhares de soldados americanos que ocupavam a linha de produção das fábricas vão para a frente de batalha. Poucas mulheres trabalhavam, a maioria das mulheres eram esposas, mães. Essas mulheres são convocadas para ocuparem a linha de produção. O que que acontece? Surge a necessidade de suprir essa ausência, esse buraco. Aí explode o consumo da comida fora de casa, principalmente com a invenção do fast food. O Brasil tem cerca de 265 mil restaurantes. Só na cidade de São Paulo são mais de 97 mil, de acordo com o IBGE. Um mercado de trabalho promissor para quem gosta e quer cozinhar. O Brasil faturou o ano passado 180 bilhões de reais nesse segmento gastronômico. Somos 2 milhões de empresas hoje, praticamente, gerando em torno de 10 milhões de empregos diretos. O profissional mais valorizado, com certeza, aquele que tem formação, tanto ou técnica ou em nível superior, que seja empreendedor, que tem um espírito de liderança, bom senso de organização e, acima de tudo, conhecimento técnico de como é uma cozinha, instalações, equipamento, material, matéria-prima e as técnicas de manuseio. Nos grandes restaurantes, as tarefas são bem divididas. Existem profissionais especializados em carnes, caldos, pescados, aves, massas. É um trabalho em equipe onde todos têm sua importância, desde o profissional mais especializado até o iniciante. A divisão assim, vai depender muito do tamanho da sua cozinha. Então você tem um chefe que é responsável por ela, aí você tem, dependendo do tamanho dela, você tem um subchefe que assume a cozinha quando você não está. Daí você tem um cozinheiro, dependendo do tamanho, quantos cozinheiros precisar. E você tem os ajudantes de cozinha. E depois você tem os pias, que são as pessoas que lavam a louça.
E aí, geralmente nas cozinhas mais antigas, os pias iam passando para cozinheiro, de cozinheiro para ajudante, de ajudante para subchefe ou ajudante do chefe. Em restaurantes de pequeno porte, a divisão de trabalho é menos rígida. Em geral, o cozinheiro faz de tudo um pouco, o que torna sua responsabilidade ainda maior. É muita gente, várias pessoas que você nem conhece, nem imagina que está entrando e está comendo a sua comida. Você tem que saber tudo um pouquinho. Se você não sabe, você vai procurar uma receita, vai procurar alguém que saiba. Tem as ajudantes, mas aí a responsabilidade é minha. Hoje em dia existe muito glamour em torno da figura do chefe de cozinha. Alguns chegam a ser grandes estrelas. Mas o trabalho nos bastidores é acelerado e requer muita atenção. A gente acorda muito cedo, dorme muito tarde, a gente fica até o último cliente sair. Cozinha não é um lugar fácil, simplesmente só vive em pé, não tem como sentar, que a correria é muito grande. Quando você chega aqui, você tem que bater 40 quilos de cebola, 115 quilos de camarão para limpar. Dá para ganhar bem, entendeu? Dependendo de aquela pessoa bem esforçada, que tenha bastante, presta bastante atenção e se esforça, quer conseguir seus objetivos. Tem lugar que você ganha mais, tem lugar que você ganha menos. Eu ganhei bastante dinheiro, mas trabalhando muito. Mas como em muitos trabalhos, a gastronomia oferece aos bons profissionais muitas oportunidades de crescer e evoluir. Para seguir na carreira, é preciso ter disciplina, atenção, cuidados com higiene, pontualidade, sensibilidade e criatividade. Em primeiro lugar, é a higiene na cozinha, tanto de equipamento, quanto de chão, de geladeira, coifa, fogão, de tudo. Tem que ter muita atenção. Se você errar numa dosagem de um tempero ou numa água de um arroz, você acaba estragando todo o seu planejamento, né? Tem que ter pontualidade, porque o cliente tem que comer quente, né? Se ele for um prato frio, ele não vai querer, acha que está ruim e vai devolver. Então tem que ser muita pressão, muito rápido. Até um simples arroz com feijão, se você fizer uma decoração perfeita, criatividade, que é tudo, aí vai sair 100%. Pode até mudar o prato, né? Além de restaurantes, o cozinheiro pode trabalhar em hotéis, clubes, navios, bares, cozinhas industriais, supermercados, padarias e hospitais. E para quem tem espírito empreendedor, uma boa alternativa é montar o próprio negócio. Pode ser um pequeno restaurante, um serviço de buffet para festas e eventos ou uma produção de quentinhas. Eu trabalhava numa empresa, uma pequenininha perto da minha casa, e a minha mulher começou a levar. Eu levava os lanches para mim e começou a levar uns pedaços de bolo. Eu comecei a vender na empresa, lá para meus amigos, né, do trabalho. E aí foi indo, vendendo com outro pessoal, foi indo, tinha mais firmas do lado, acabei saindo do emprego e fiquei só nisso, até hoje. Já fiz a cozinha, comprei fogão industrial, né? Ah, é bom ter o próprio negócio, né? Você tem mais liberdade, você trabalha mais também, né? E eu me orgulho muito de ter meu próprio negócio. Fico feliz. Como vimos, a gastronomia oferece um amplo campo de atuação e possibilidades. Escolha o seu caminho e mãos à obra.